Pegando o bracinho dele, que legal. Olá, Cecília, Miguel. Tá te dando um beijo aí, ó. Só que não. Pensou aprender tão rápido assim? Hã? Cadê? Peta? Peta? Hã? Olha, calma. Peta? Peta? É que eu não tenho coordenação ainda, que já sabe o caminho. Né? Não é? Hã? O que você quer ver? Ó. Vai. Peta. Isso, olha. Vamos passear! Tá filmando? Tá. Vamos passear! Vamos passear! Vamos passear! Vamos passear, meu amor! Vamos! Hein? Vamos passear? Vamos passear! Coelho!